ao fim e ao cabo, sai manifestando. Portanto, tentar talvez, na altura, depois, minimizar ao máximo um burinho, está bem? E dá pessoas compridas na frente da lente, agora aqui para baixo. Vamos lá ver. Oi, Lai, o top foi saber da tecla de um carro, não é? Que está atravessado. Vamos então qual é o que fiz contemplado. Então, vamos arranjar uma canetinha. E daqui? Ora bem, nós vamos dar início à nossa sessão. Quem é que está aqui pela primeira vez? Mandem-me um braço, por favor. Pela primeira vez, é pela primeira vez que vão assistir. Numa sessão de psicofotografia. Podem baixar. Fundadora desta casa, a Dona Maria Luísa, e a Dona Maria Luísa, que desencarnou ao governo em 2009, 2008, com 89 anos, e é o sonho, não é? De se conseguir materializar aqui uma casa espírita em Santarém. Há notícia que em 1925 de um grupo espírita. Há notícia disso. Portanto, não sei se havia um centro, mas havia um grupo em Santarém que realmente estudava o espiritismo e que numa reunião em Lisboa se faz-se representar. Também, em 1987, foi fundada aqui, e aí já temos esse histórico, esse centro espírita viveu cerca de 2-3 anos. Depois acabou por se dissolver. Reparem, portanto, havia um grupo em 1925, um em 1947, nós acabámos por criar por escritura a nossa associação, salvo erro, em 2003 e em 2004, em outubro de 2003, aliás, em 2004, nós associámos à Federação Espírita Portuguesa. Em março, salvo erro, já a nossa candidatura à Federação Espírita Portuguesa já tinha sido assumida. Na altura, o presidente era o Sr. Coronel Arnaldo Costeira.
mas nesta nossa caminhada, termos uma associação espírita, nós já tínhamos um grupo de trabalho, com 20 e tal pessoas, não é? Já fazíamos em uma ou duas casas particulares as nossas sessões de estudo do Evangelho e seguíamos um estudo do Livro dos Espíritos, que eu considero que era uma coisa antiga, efeito à antiga, que era assim para uma pessoa leu uma questão do livro do chão, quando dava a resposta, o ser comentava. Era assim que a gente ia progredindo, o Livro dos Espíritos e tal, e a coisa caminhava assim. É claro que hoje, não é, com os mídias, com os meios, não é, até mesmo a própria pedagogia, traz-nos, eu não me lembro da cidade, como é que se chama, um instrutor da cidade, um projetor da cidade, nós começámos por aí, hoje já temos a atenção, não é? Não me lembro do primeiro atenção que nós tivemos, não é? Até foi oferta também no estúdio desta casa. Hoje temos toda a parte da atenção, não é? E assim temos progredido. O Florencio, nós vimos pela primeira vez, nas salas da Rainha, num hotel, um grupinho, fomos toda a parte de casa e fomos ver. O Valguém disse hoje, já assisti ao Florencio por 7 vezes, eu também, 7 vezes, nem todas as chaves. Mas eu poderia dizer que esta é a 6ª vez, que a primeira foi nas salas de Rainha, que aqui recebemos o nosso querido Florencio e o Fernando, e até a Leonor, já acabei duas ou três vezes também, pertence ao GA, com o grupo de estudos espíritos de Allan Kardec, também no centro mais antigo do nosso há alguns anos, durante os anos 90, nós acabámos por ser criados em 2003, e hoje, mais uma vez, temos a honra de os receber aqui, não é? O Florencio, que, eu digo isto, eu estou de brincadeira, um líder da fraterna, é o maior médium do mundo. Porque é um rapazinho pequeno, como vocês sabem, de 1,90m, qualquer coisa, não é? 1,94m. Não haverá muitos médiums assim. O Divaldo bem tentou, mas não conseguiu estar ainda. Mas é assim. Também sabemos que a modernidade não se leva aos palcos, mas a modernidade, nesse exercício, mede-se através do amor fraternal e da divulgação da doutrina que é levada a todos estes corações. Portanto, nós agradecemos como associação, agradecemos aqui, todos vieram aqui hoje para assistir a uma sessão que eu considero ímpar, não é? É uma modalidade de espíritos ímpar. Não há muitos médiums, digamos assim, médiums escritores. Não há muitos médiums escritores. Nós temos o privilégio de receber aqui o nosso querido Florencio. Eu acho que realmente é imperdível. Para nós não é um meio de convicção. Aqueles que realmente vestem a camisola da doutrina. Não, eu não me convenço a ser espírita. Ele reforça-me a convicção, mas não me convence. Eu já sei que estou escrita por convicção. Ele é a prova para aqueles que poderão ter eventualmente algumas dúvidas, não é? Mas na sua caminhada, ele é dirigente de um grupo espírita também, não é? De uma associação, um centro, há imensas designações. É um grupo espírita cheio, no Brasil, não é? E ele também, se quer um grupo espírita, que tem uma comunidade, que é a comunidade Maria Nazaré, e por sua vez se responsabiliza por um grupo de cerca de 90 crianças, não é? Ora bem, mas para fazer esta apresentação, passar a palavra para o senhor, por isso, faz favor. Somos todos. Boa noite a todos e a todas. Eu quero agradecer pelo carinho com que eu tenho sido recebido ao longo desses anos nessa associação. Já são quase 17 anos vindo a Portugal, não é verdade? 17 anos não são 17 dias. Motivo porque o meu coração se enche de eterna gratidão às terras lusitanas e, obviamente, aos corações que aqui aportaram para o fenômeno reencarnatório, por todo amor, por todo carinho, por todo respeito que nos tem oferecido ao longo desses 17 anos de convivência. Eu gostaria de pedir permissão a vocês, antes de começarmos o trabalho com a Mediúnica, de compartilhar um pouco da nossa história de vida. Surpreso quando 50% dessa plateia afirmou, aproximadamente 50%, afirmou que esta seria a primeira vez que estaria experienciando uma sessão pública de exercício mediúnico na área da pintura.
E fiquei me perguntando sobre o conhecimento prévio que muitos de vocês, porventura, teriam a respeito desse trabalho e da nossa vida. E também para aqueles outros que já estão acostumados, nós lembrarmos de alguns objetivos desse trabalho. Motivo porque nós trouxemos hoje um PowerPoint que trata, ainda de forma... Desde os 8 anos de idade, eu vejo os espíritos. E naquela época, eu gostava muito quando os espíritos promoviam fenômenos de efeitos físicos. São aqueles fenômenos mais objetivos, aqueles fenômenos que atendem à notoriedade. Porque, não passando pelo crivo da inteligência do médium, os espíritos produzem fenômenos objetivos. Fenômenos que os nossos sentidos apreendem de forma imediata e que são muito bem estudados por Allan Kardec no Livro dos Médiuns, que tem o subtítulo Guia dos Médiuns e dos Evocadores. E Kardec vai afirmar lá que os espíritos, ao se utilizarem de um fluido muito próprio da criatura humana, médiuns de efeitos físicos abundam, podem promover a intervenção direta sobre a matéria. Isso que eles faziam conosco. Eles materializavam mãos e retiravam dos nossos corpos os lençóis quando nós estávamos dormindo. Que situação macabra, não é verdade? Eu e minha irmã adorávamos, para desespero das nossas cuidadoras, que, acordadas por fenômeno de pancada, de presenças espirituais se movimentando no quarto, se sentavam no beliche, eu não sei se vocês chamam beliche aqui, chamam? Se sentavam no beliche e começavam a orar aquela oração que a Igreja Católica Apostólica Romana nos ensina como sendo muito poderosa, eu creio em Deus Pai. E nós acordávamos e elas estavam lá sentadas, desesperadas. E eu, particularmente, gostava muito daqueles fenômenos. Os meus pais não aceitavam a faculdade mediúnica, diziam que isso era conto da carochinha. Minha mãe, um pouco mais supersticiosa, admitia a possibilidade de intervenção dos espíritos, mas a questão, pelo fato de que a casa estava situada num encruzilhado, e não pelo fato do filho dela ser o epicentro daquele fenômeno exuberante de efeitos físicos que acontecia conosco. Eu fui conversar com as freiras, porque não tinha o suporte dos meus pais, e as freiras disseram, meu filho, isto aí é manifestação do demônio. Você é pagão e precisa ser batizado. Vejam só o que é que nós conseguimos produzir na cabeça dos nossos filhos. A partir do momento em que as freiras, figura de referência na minha vida, porque educadoras, afirmaram com categoria que aquilo era manifestação do demônio, a minha relação com o fenômeno da mediunidade se ressignificou, se reposicionou e se situou numa relação de medo. Eu passei a temer os espíritos, que antes, na minha visão, eram pessoas normais. Sim, porque eu os via como eu vejo vocês aqui e agora. Aos 12 anos, eu travei contato com a doutrina espírita. Felizmente, passei mais de lucidez os fenômenos mediúnicos, me vinculei a uma casa espírita, fui aceito, e isso é bem interessante, uma criança com 12 anos de idade aceita numa reunião para a educação da faculdade mediúnica. Nós não vemos isso de uma forma comum, não é verdade? Normalmente as nossas crianças são direcionadas para a evangelização infantil, ainda que apresentem a sua faculdade mediúnica se manifestando de forma ostensiva. E este é um alerta que nós fazemos para os espíritas, uma vez que mediunidade é uma faculdade natural, pode se manifestar nas diversas etapas do calendário maturativo da criatura humana, e nós necessitamos, enquanto pesquisadores,